Olá, EJA 4, tudo bom com vocês? Professor Sandro Guerra, professor de artes, mais uma vez aqui na TV Duca Ipojuca, trazendo conhecimento para os cérebros brilhantes de vocês. E nessa nossa aula de hoje falaremos sobre o cinema brasileiro. Essa é a parte 1 da aula, vai ter uma parte 2 depois, porque é muita coisa, tá legal? Então vamos lá? Cinema brasileiro. Eu já queria abrir com essa imagem de Central do Brasil, que é um filme de 1988, onde a gente tem Vinícius e Fernanda Montenegro aí, maravilhosa. Nossa, essa mulher é incrível. O meu sonho é trabalhar com ela um dia. Um dia eu conseguirei. O cinema. Vamos ver o que é o cinema? Vamos lá. O cinema surgiu oficialmente em 1895. Com a invenção do aparelho chamado cinematógrafo, pelos irmãos Lumière. O aparelho propiciava a projeção de imagens animadas em uma tela ou parede. Não demorou muito para que o invento chegasse ao Brasil. No dia 8 de julho de 1896, ocorreu a primeira sessão de cinema da história do nosso país. Assim teve início a história do cinema brasileiro. Os irmãos Lumière são franceses, e aí eles inventaram o cinematógrafo, essa caixa que captava as imagens, né, e que você colocava numa velocidade que essa imagem ela tinha movimento. Sabe ai meu Deus, aquele livrinho, aquele desenho que você faz em várias páginas, que você faz assim, trrr, aí o desenho se move? O princípio é semelhante. São várias fotos que são juntas e aí vai rodando a fita e aí fica em movimento. O princípio é bem, bem semelhante, ok? E aí, isso foi em 1895. Em 1896, um ano depois, o cinema chega no Brasil. Então, a gente tem como o marco, né, do início da história do nosso cinema, 1896, beleza? Dia 8 de julho. Primeira exibição no Brasil. No dia 8 de julho de 1896, no Rio de Janeiro, na Rua do Ouvidor, ocorreu a primeira exibição de cinema da história do país. A exibição apresentou vários filmes curtos que retratavam o cotidiano da vida europeia. O evento foi patrocinado pelos irmãos italianos Pascoal, Afonso e Segreto, considerados os primeiros cineastas brasileiros. Vejam, quando a gente fala em cinema nesse momento, a gente fala de um registro. A gente não está falando de um filme que conta uma história. A gente está falando de registros de imagens. O cara colocar uma imagem, colocar a câmera ali, o cinematógrafo, e gravar imagens. As pessoas caminhando na rua, as pessoas se cumprimentando, não sei o quê e tal. E claro que isso é mudo, né? Obviamente, sem som. Então, é nesse sentido. A gente não fala ainda num cinema que tem um roteiro, que tem uma história, que vai contar uma história. Não. Beleza? Nasce o nosso cinema. No dia 19 de junho de 1898, os irmãos, esses irmãos italianos, realizaram as primeiras gravações em solo brasileiro, na Baía de Guanabara. Esse dia passou a ser o dia do cinema brasileiro, 19 de junho. Em 8 de julho é a estreia. Então, é a primeira exibição, mas 19 de junho é o dia das filmagens. E aí, esse é o dia do cinema brasileiro. Massa? Cinema no Brasil. Os primeiros filmes. Videodocumentários, que reproduziram apenas o cotidiano. Os Estranguladores, de Antônio Leal. O Crime dos Banhados, de Francisco Santos. O Kaiser, né, que é a primeira animação. Nasce o cinema brasileiro.
Cinédia. Cinédia é uma companhia de cinema. Primeiro e grande estúdio nacional. Produções que se assemelham muito aos filmes de Hollywood. E a grande atriz é Carmen Miranda. A Cinédia eram os galpões no Rio de Janeiro, que eles rodavam os filmes, né? E copiava-se muito o cinema norte-americano, que era o que a gente tinha acesso, né? Aí a gente já está falando de um período do cinema com som, ok? Aí já tem som no cinema, já tem uma indústria em Hollywood, já tem tudo isso. E a grande atriz, grande estrela, era a Carmen Miranda, que por sinal não é brasileira, é portuguesa, ok? Eis aqui a Carmen Miranda, o estúdio da Cinédia. Depois vem a Atlântida, que é um estúdio que dominou a década de 40, com a Chanchada. E os grandes nomes são Oscarito, Grande Otelo e Anselmo Duarte. Eis aqui a Atlântida, né? Uma exibição. Aqui estão as referências desse material. E a nossa atividade é: agora faça um resumo do que você entendeu e formule duas perguntas para a sua professora ou professor de artes, beleza? Então vamos nessa? Valeu, pessoal, muito obrigado e a gente se vê na próxima aula. Tchau, tchau.